Olá, está no ar o programa da TV Sul. Veja o que temos preparado para si hoje. Cancro da próstata, uma doença que afeta homens com mais de 40 anos de idade. Descubra que comportamentos assumir para evitá-lo. Pais de crianças com necessidades educativas especiais em sociedade civil querem uma sociedade cada vez mais inclusiva. Saiba porquê Gonçalves Fumo está agastado com os clubes de futebol da cidade de Maputo. Bem-vindo! Mais de 3 mil moçambicanos são diagnosticados vários tipos de cancro anualmente. Mais de metade destes morrem, tudo porque fazem o diagnóstico tardio. Américo Manhissa é uma destas pessoas. Descobriu que tinha cancro no dia em que recebeu a reforma do serviço. Ele acredita que se tivesse tido informação sobre a existência desta doença com antecedência, poderia tê-la evitado. Nunca tinha ouvido falar da próstata. Eu queria saber se podia ter ou não. Este é o semblante de Américo Manhissa, cantor e saxofonista. Tem 62 anos de idade e foi diagnosticado próstata. Foi no próprio dia que eu reformei o serviço. Então vi que não tinha nada a fazer. E achei que podia ir ao hospital. Como nunca tinha ouvido falar da próstata, eu queria saber se podia ter ou não. Chegado lá, foi diagnosticado que tinha próstata. Tendo sido diagnosticado cancro, Américo Manhissa iniciou de imediato o tratamento e já tinha uma operação marcada. Mas seu médico tirou férias e viajou para a Rússia, não tendo deixado qualquer substituto. Então fiquei assim, sem medicar, não tomo medicamento, não tomo nada. A doença está a comer-me. O cancro da próstata é frequente em homens com mais de 40 anos de idade. É difícil fazer o tratamento no país por vários motivos, com destaque para a quase inexistência de médicos oncologistas e preço proibitivo do seu tratamento. Por isso, aconselha-se a fazer o rastreio a tempo. Temos uma forma de rastreio da doença para um diagnóstico precoce e tratamento precoce da doença. A idade é o principal fator de risco para contrair a doença. O paciente só precisa atingir 45 anos para entrar para o grupo das pessoas que devem fazer o rastreio da doença, principalmente se você tiver um desses sintomas. Dificuldade em urinar. Este é o principal fator de risco. Outro fator de risco é o paciente ter um familiar que já teve câncer da próstata. Ou até um familiar que tenha tido outro tipo de câncer. Mas, sobretudo, o câncer da próstata é um fator de risco mais importante para agregar ao fator de risco e idade para que o paciente desenvolva o câncer da próstata. Outro fator é aquele paciente que tem infecções urinárias de repetição durante longo período. Com o diagnóstico da doença e sem qualquer tipo de tratamento desde 2015, Manhissa foi vendo familiares e amigos se distanciarem e sua esposa o abandonou. A primeira complicação que eles enfrentam é uma complicação familiar, não é? Perdem, por vezes, a oportunidade de terem relações
ficam com os seus parceiros. Hábitos alimentares antes dos 45 anos de idade contribuem sobremaneira para a criação do cancro. Um paciente que gosta de consumir carnes vermelhas é um paciente que está em risco de desenvolver câncer da próstata. Um paciente que gosta de comer vegetais, não é? É um paciente que tem o menor risco de desenvolver o câncer da próstata. Manissa acredita que se a informação sobre a existência da doença lhe tivesse chegado atempadamente, estaria hoje em situação diferente. Por isso, solicita maior divulgação da doença. Eu devo dizer que a parte clínica não difunde muito. A próstata não é muito conhecida, só não conhecem a próstata. Mesmo eu só conheci tendo, não conheci, nunca ouvi falar de próstata. Só não conheço. É preciso que a parte médica difundisse isso. As pessoas não conhecem a próstata. Ao todo, o país registra mais de 3 mil casos de diversos tipos de cancro. Deste número, mais de metade morreram, principalmente por terem feito o diagnóstico da doença num estado avançado. Se é homem, já sabe que deve evitar abusar de carnes vermelhas e fazer o rastreio com regularidade. O rastreio do cancro da próstata é feito nas unidades sanitárias para homens maiores de 40. Homens e crianças marcharam pela inclusão de crianças com necessidades educativas especiais. O evento foi organizado pela cooperativa Luana Semeia Sorrisos e contou com o apoio da TV Surdo. Realizou-se na cidade de Maputo uma marcha alusiva às doenças raras. O evento organizado pela cooperativa Luana Semeia Sorrisos em parceria com a TV Surdo juntou, dentre outros, familiares de crianças com necessidades educativas especiais e teve como objetivo consciencializar as pessoas sobre a necessidade de inclusão social. Eu acho que foi uma boa iniciativa. Estamos a precisar de iniciativas como estas. A nossa sociedade ainda está tanto que adormecida quanto à questão dos direitos das crianças com necessidades educativas especiais. Então, a necessidade de acordar a sociedade. Ainda existem famílias, mães que escondem, têm vergonha, escondem a criança. Os participantes louvaram a iniciativa e destacaram a necessidade de envolver mais pessoas em eventos iguais. Estamos a precisar de mais marchas, convidar mais pessoas a participarem desse tipo de iniciativas. É uma iniciativa que, como governo, acarinhamos, porque o desafio de promover o bem-estar da pessoa com deficiência é um desafio que não cabe apenas ao governo, mas a toda a sociedade. Benilde Mourana, da cooperativa Luana Semeia Sorriso, uma associação de mães de crianças com necessidades especiais, defende que os pais devem assumir a deficiência de seus filhos como forma de garantir inclusão social. Ainda famílias continuam a esconder as suas crianças. As crianças nascem e nunca saem de casa. E é o que eu sempre digo, como é que esta mãe ou este pai vai ter a coragem, não é, ou a vontade de cobrar a sociedade sobre uma legislação se ela ainda não aceitou a deficiência do seu filho? Em casa, epá, eu tenho sorte, as minhas vizinhas me tratam bem com a minha menina. Não rejeita nada, não chapa, epá. Não há muitas pessoas que gostam de ver assim a menina. Mas há outras pessoas que têm pena. Sim, me ajuda. Às vezes, se eu não apanhei cadeira, às vezes me dá cadeira, a gente fez fisioterapia também. Epa, me trata bem, quando chega ali, me dá moral. O Dia Mundial da Doença Rara celebra-se a 28 de fevereiro. Esses números, bem. Gonçalves Fumo está agastado com clubes da cidade de Maputo. Saiba porquê no segundo bloco do nosso programa.
Voltamos já. Pegue no seu telemóvel e vá ao Google Play. Procure TV Surdo. Clique no ícone com o emblema da TV Surdo e de seguida instale. E já está. É fácil de usá-lo. Possui uma interface bastante interativa. De que está à espera? Baixe agora. TV Surdo. Mídia inclusiva. Bem-vindos! Estamos no segundo bloco do programa mais inclusivo do país. Para você que só agora acabou de sintonizar o nosso canal, acompanhamos no bloco anterior formas de prevenção do cancro da próstata. Dissemos que o aconselhável é evitar abusar de carnes vermelhas e fazer o rastreio regular da doença. Vamos agora acompanhar informações do desporto e cultura nacional. Deixamos a responsabilidade com o nosso colega do desporto. Ele traz-nos as atualizações do arranque do Moçambola 2018. O Campeonato Nacional de Futebol Moçambola 2018 está a decorrer de forma condicionada. Em causa está a falta de verba para custear despesas, sobretudo de transporte aéreo. Para fazer face a esta situação, o presidente da Liga Moçambicana de Futebol apela ao empresariado para apoiar a prova máxima do futebol moçambicano. Estamos a realizar Moçambola com muitas dificuldades, sobretudo para o pagamento do transporte aéreo e das delegações esportivas, cuja fatura tem vindo a crescer exponencialmente. Se calhar já não é exponencial, tem outra forma. Por isso, permita-me reiterar não o apelo, mas o pedido às pequenas, médias e grandes empresas para que apoiem o Moçambola, que revejam nas suas planificações da sua responsabilidade social e incluam o Moçambola, pois acreditamos que só com uma forte união podemos viabilizar o Campeonato Nacional. Em Gaza, para ajudar as equipas a fugirem da crise, o empresariado local tem apoiado os clubes daquela parcela do país. Nós temos mantido encontros com agentes econômicos, não é? Onde divulgamos a lei do mecenato. E há empresários, há agentes econômicos que têm apoiado. O Chibuto é um exemplo disso. O Macuacua é um exemplo disso. O Xiguedela também é um exemplo disso. Portanto, o Xiguedela foi o campeão provincial na época passada. São exemplos de empresários, portanto, agentes econômicos que têm apoiado o desporto. Enquanto não se encontra uma solução para este problema, a Liga Moçambicana de Futebol vai gerindo os recursos que já escasseiam. A todos os amantes dirigentes de Moçambola, o Conselho de Administração do Standard Bank pediu e mandatou-me para assegurar, Sr. Presidente da Liga, que até 2020, mais uma vez, podem contar com todo o nosso apoio. Devido a problemas de ligação aérea, 3 jogos foram adiados na jornada inaugural do Moçambola 2018. Aí está a preocupação da Liga Moçambicana de Futebol. O preço das transmissões televisivas e das passagens aéreas. Outra pessoa que está preocupada com o futebol nacional é Gonçalves Fumo, antigo jogador dos Mambas. Ele criou uma academia de futebol para poder alimentar a seleção e os clubes de futebol nacionais. Mas os jogadores saem da sua academia sem o seu conhecimento. Quando Gonçalves dá por si, o jogador já milita num clube como, por exemplo, o Ferroviário ou o Machacane.
Academia de Futebol Gonçalves Fuma acusa clubes da primeira divisão de futebol nacional de estarem a roubar seus jogadores, deixando por terra todo o trabalho por esta desenvolvido. Uma coisa que me deixa triste porque já perdi muitos atletas para o Desportivo, para o próprio Ferroviário, o próprio Machequene e a Academia Marcos Luna. E isso deixa-me triste porque eu quero ensinar eles a jogar a futebol, quero ensinar eles a serem melhores. Eu prefiro que os próprios clubes venham buscar os atletas já maduros, que não levam eles mais cedo, mas eu quero levar eles aos clubes, mas bem formados. A academia está a criar uma base de dados para permitir melhor controle de entradas e saídas de seus jogadores. Por isso, pede paciência aos clubes. Ainda não temos, estamos a criar base de dados. Alguns já têm contratos assinados, mas nem todos têm contratos assinados. Mas o que eu queria era apelar mais aos clubes para terem um bocadinho de paciência, que eu vou fornecer aos jogadores. Eu estou a formar jogadores para fornecer aos clubes e fornecer a todos eles que quiserem os melhores jogadores, porque é esse trabalho que eu estou mais focado. E não é porque eu não quero deixar eles irem para o Ferroviário, para o Machequene, para o Desportivo. Esse é o meu objetivo, formá-los, eles serem melhores e mandá-los para os clubes. A academia movimenta mais de 300 atletas e perspectiva, a longo prazo, oferecer aos clubes atletas com qualidade. Temos futuros talentos, mas isso não depende só de ter esses futuros talentos sem ter apoio. Então são coisas que são necessárias para formar um grande atleta. Eu acredito que daqui a mais uns 5 anos, 6 anos, é possível nós termos grandes jogadores, mas para isso é preciso que haja um grande trabalho para termos esses valores. E o nosso grande objetivo é formar grandes atletas, não só atletas, como também formar como o próprio homem para amanhã. Gonçalves Fumo, patrono da academia, foi uma estrela da Seleção Nacional de Futebol. Atuou em clubes como Sporting de Portugal e terminou carreira no Testemunho da Beira. Na cultura, cegos se uniram e formaram uma banda de música, enquanto surdos formaram um grupo de teatro e juntos trabalham. Ambos grupos promovem as pessoas com deficiência nas suas ações. Pessoas com deficiência juntam-se e formam agrupamentos culturais para incentivar a inclusão social no país. Trata-se dos conjuntos musical Estrelas da Terra e teatral Chuvu. Sobre o grupo musical, acho que o nosso grupo surgiu assim, meio, nós nos sentamos e decidimos que o grupo tem que existir. Houve um convite, fomos atuar, então nós vimos que realmente já dava para iniciar com o grupo, porque cada um, como já tinha falado o colega já, cada um vem já com seu dom, então nós decidimos unir o útil e o agradável. Temos dom ou vontade de cantar de uma forma isolada, isto acontece. Então, acabamos vendo que há uma necessidade de podermos juntarmos e, em conjunto, começarmos a fazer alguma coisa nesta área. Vimos que o grupo começa depois de descobrirmos que na área da cultura as pessoas com deficiências estavam atrás, não participavam muito na área da cultura. Então pensamos em criar um grupo de teatro. As peças e as músicas são idealizadas e escritas pelos respectivos... O David Zavala, que é o nosso senador,
Ele tem trazido os textos, ele que prepara os textos e divide os próprios textos do candidato. Ele que escreve e divide, dá a cada um. Ele que começou, né, a escrever desde 1999, enquanto ainda estava na escola secundária do Ilhanguene, e ele que tem trabalhado com os atores. Ter representantes no país é o sonho destes conjuntos. Aqui é Maputo. O nosso sonho é fazermos tudo, quer dizer, não ser o grupo daqui de Maputo a sair para as províncias, mas sim cada província ter um grupo lá que faz os trabalhos, incluindo lá todas as pessoas com deficiência na área cultural, ou seja, teatro, dança e canto, ser apresentado, mas com o objetivo de trazer à tona o que é a promoção e o direito das pessoas com deficiência. Mais condições, sobretudo financeiras, podem complicar o trabalho destes artistas defensores dos direitos humanos. O primeiro desafio são dificuldades financeiras. Era do nosso agrado, se calhar, estar final de semana ou combinarmos alguns dias para ensaiar, mas devido à dificuldade financeira, nós não podemos cá estar. Outra dificuldade também é de não ter pessoas que nos abracem, que venham apostar em nós. O agrupamento musical Estrelas da Terra existe há 5 anos e o grupo teatral Suruco tem perto de 20 anos de existência. Desta forma, fechamos o segundo bloco do nosso programa. Pegue no seu telemóvel e vá ao Google Play. Procure TV Surdo. Clique no ícone com o emblema da TV Surdo e de seguida instale. E já está. É fácil de usá-lo. Possui uma interface bastante interativa. De que está à espera? Baixe agora. TV Surdo. Mídia inclusiva. Bem-vindos ao terceiro e último bloco do nosso programa. No segundo, vimos o motivo da inquietação de Gonçalves Fumo. Vimos também dois grupos de pessoas com deficiência que lutam para a promoção de seus direitos através da cultura. Agora é hora da rubrica Mais Vida. Chamamos novamente Abdul Ibrahimo. Ele visitou a Associação Desportiva de Pessoas com Deficiência. Olá, está no ar o teu espaço Mais Vida. Esse espaço que procuramos histórias de superação e trabalhos ligados às pessoas com deficiência, onde conversamos sobretudo com associações que trabalham com pessoas com deficiência e não só. Para hoje, vamos falar um pouco sobre o desporto adaptado a nível da cidade de Maputo, onde vamos conversar com o presidente desta associação, Sr. Raimundo Patrocínio, a quem lhe saúde e agradecer por ter aceito e por ter nos recebido aqui na Associação de Desporto para Pessoas com Deficiência a nível da cidade de Maputo. Quantas modalidades e que tipo de deficiência a nível da cidade de Maputo está a implementar? O atletismo nasceu aqui, oferecemos à federação e teve e tem medalhas de ouro. Temos o basquete em cadeira de rodas. Infelizmente, digo, as cadeiras de rodas foram banidas. Então, nós estamos parados. Nem com isso, mais trabalho que estamos a fazer. Já temos uma treinadora que
a Embaixada dos Estados Unidos conseguiu nos ceder, foi treinada nos Estados Unidos e agora vamos fazer com que arranjemos cadeiras de rodas atualizadas, aquelas que vocês costumam ver na televisão, têm as rodas empenadas. As cadeiras que nós tínhamos, a França ofereceu-nos, mas elas já estão banidas, já passaram no uso. Falou aqui de várias modalidades que a associação está a implementar. Nestas modalidades, qual é a deficiência? Aliás, que tipo de deficiência envolvem essas modalidades? Basquete em cadeira de rodas. Temos a deficiência física, motora. E temos o atletismo, deficiência visual. E tínhamos, agora já se formaram em federação, que tem problemas da fala, que tem a sua federação de desporto. Mas nós, quando há atletismo, convocamos, eles vêm aqui. Nunca nos recusou. Bem, e depois, a modalidade de vôlei sentado, temos a deficiência física. Pode me falar um pouco das vossas atividades a nível da cidade de Maputo, se tem alguns núcleos a nível de distritos municipais? Temos núcleos em todas os distritos municipais, menos a Inhaca. Inhaca foi fazer trabalho. Uma única modalidade para Inhaca vai ser a modalidade tradicional. Também faz parte de nós, que são chuva. Porque lá a locomoção é difícil, há muita ré. E depois, Catembe, temos, desenvolve-se o futebol de mão. Hoje falamos sobre o desporto adaptado a nível da cidade de Maputo, onde que conhecemos todas as informações acerca das várias modalidades que são praticadas nessa associação. Para si que esteve na nossa companhia, o nosso muito obrigado pela audiência e pela sua preferência. Nós voltamos daqui a 7 dias. Até lá! É isso. Estas iniciativas precisam mesmo de apoio, sob o risco de desaparecer. Souza, vamos à aula de língua de sinais? Claro! Hoje continuamos com o tema da semana passada, disciplinas escolares em língua de sinais. Bem-vindo ao espaço de língua de sinais. Conheça os sinais das disciplinas escolares. Língua portuguesa, física, química, matemática. É fácil. Não se esqueça de exercitar aí em casa. Tchauzinho, até ao próximo programa. A dica é a mesma de sempre. Pratique. Daqui a 7 dias estaremos de volta com mais informação e, claro, mais um capítulo de aula de língua de sinais. Até lá, fique bem!